Olá, bom dia pessoal, tudo bom com vocês? Espero que estejam todos bem. Hoje é segunda-feira, dia de mais uma colheita. Hoje também eu vou lá fazer uns canteiros, preparar uns canteiros. Hoje eu vou plantar esse chuchu, plantar ele perto do muro para ele subir, que eu já tenho um pé lá no muro também. Vou plantar outro do outro lado. Vou plantar essas pimentas malagueta que eu comprei e não plantei ainda. Essas florzinhas aqui que eu achei lindas. Lindas elas, vou plantar elas também. Essas mudas de pimentão que meu vizinho trouxe para mim ontem, olha que coisa mais linda que tá, todos viçosos. Aí eu vou lá fazer uns canteiros, vou plantar eles, vou semear esses dois aqui e vou plantar esse chuchu também. E vou colher também mais um pouquinho de abóbora, abóbora, mini abóbora e quiabo. Quiabo também tem bastante já no pé, tá carregado. Aí eu vou lá e vou mostrando para vocês. Olha que bênção que tá esse maracujá. Olha que maravilha. Olha que água já tem bastante de novo, ó. Tá cheio, cheio, cheio. Olha a chicória, que linda. Olha que bênção. Cheio de quiabo de novo. Olha que graça essa aqui dobrada, olha. Mesclada. Várias cores, ó. Que linda. Olha. Vou arrumar tudo isso aqui hoje. Olha, eu vou colher mais algumas também, ó. Aqui já tá cheio de novo. E várias perdidas por aí. Olha. Olha, mais um pé aqui, ó. Carregado, ó. Esse está carregado. Olha esse pé de pimenta. Que bênção. Vou tirar tudo hoje. Olha só. Maracujá. Lotado. Olha para cá também. Olha. Que bênção. Cima do laguinho tá cheio, ó. Tem um aqui no chão. Se caiu, deve estar tá bom, né? Olha. Vim pegar logo uma forma grande, porque para a colheita de hoje parece que hoje promete, viu? Deixa eu dar uma olhada aqui no meu pé de chuchu, porque as plantas cresceu tanto aqui. Nossa, tá uma benção as plantações. Olha só o chuchu. Vou ter que plantar, enganchar ele no muro aqui, porque tem pé de cará aqui também nascendo. Tem que arrumar tudo isso aqui, ó. Hoje. Dá um jeito de fazer isso aqui hoje. Pessoal, olha só que maravilha. O laguinho hoje amanheceu bem cheio. Veio até aqui em cima hoje. Tem dias que ele amanhece assim, bem. Bem cheinho d'água mesmo, olha. Essas coisinhas aí na água que sai tudo do fundo dela vai subindo. Tipo de um lodo. Olha que maravilha. Cheinho, cheinho. Eu vou tirar todos aqui. Aí depois eu só venho pegando eles. Eu tenho uma tesoura grande, boa, e não sei onde foi parar. Vou cortar todos eles aqui, tirar. Aí depois eu mostro para vocês. Agora vamos às abóboras. Olha que maravilha. Vou andar aqui no meio com cuidado para não pisar na raminha dela. Elas estão bem.
mais uma. Gente, olha a colheita de hoje. Abobrinha, mini abóbora, quiabo, almeirão roxo, ainda tinha um maracujá, bertalha que eu vou fazer com omelete, né? Com ovo, couve. E eu não fiquei pegando mais porque eu tenho que fazer outras coisas lá embaixo na horta, né? Senão, olha que maravilha, gente. Que bênção de colheita. Gostaram? Rendeu bastante hoje. Olha só de quiabo e abóbora. Que maravilha, né? Agora eu vou continuar o serviço lá embaixo, trabalhando. Vou plantar, fazer canteiro. E vou carpir algum mato, tirar algum mato que tem lá. Olha só, eu havia me esquecido das pimentas ainda. Peguei mais pimenta, ainda tem mais lá no pé. Só que agora eu parei um pouco. Descansar. Olha, comecei a limpeza ali, mas eu tive que dar uma parada porque começou uma chuva, tava um sol tão forte, de repente começou a chover, ó. Mas já tá ficando bonitinho já, ó. Olha que maravilha. Aos poucos eu vou tirando esses matos que tem aí. Olha lá, já enrolei a rama da abóbora, joguei tudo pra cima lá, tirei do fio que tava pendurado ali. E vou ajeitando, ó. Que maravilha. Olha só, agora o laguinho vai ficar bem, bem mais cheio do que ele já tava. Olha que beleza, ó. Essa água aí eu uso pra aguar a horta, lavar as ferramentas quando mexe com terra lá embaixo. Olha que maravilha. Olha. Que bênção, né? Bastante chuva, bastante água. Dá espaço para as plantas. É uma maravilha, olha. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem um joinha para fortalecer o canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.